13º dia. A rainha do céu, no reino da vontade divina, vai ao templo e dá um exemplo de triunfo total no sacrifício. Oremos. Ó Rainha Imaculada, minha Mãe Celestial, venho diante de Ti de joelhos e a me abandonar em Seus braços e para lhe pedir, com os suspiros mais ardentes neste mês consagrado a Ti, a maior graça, que me admita a viver, Mãe, no reino da vontade divina. Santa Mamãe, você que é a rainha deste reino, me aceita como sua filha para viver nele, para que ele não seja mais abandonado por seus filhos e filhas, mas povoado por todos eles, povoado por todos os seus amados filhos e filhos amados do Senhor. Portanto, ó Rainha soberana, a Ti eu me confio para que guie meus passos no reino da divina vontade. E agarrada à sua mão materna, Tu guiarás todo o meu ser para que eu possa fazer vida perene na vontade divina. Me farás como Tua filha e como minha mãe, dou-lhe a entrega da minha vontade para que eu possa trocá-la com a vontade divina e assim poder permanecer segura de não deixar mais o reino. Por isso, Mãe, peço-lhe que me ilumine para me fazer entender o que vontade de Deus significa. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. De manhã ao meio-dia, tarde, 3 vezes ao dia, ajoelhe-se diante de sua Mãe Celestial, diante de uma imagem de Maria no seu oratório, ou mesmo no seu celular, ou imaginando a imagem dela no seu coração e diga: Minha Mamãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Me abençoa, Mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas diante de vossos olhos maternais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A alma, a rainha triunfante. Mamãe Celestial, hoje eu venho me prostrar diante de Ti, pedir sua força invencível em todas as minhas dores. E você sabe como meu coração está cheio, até que me sinto afogada em dores. Oh, se você ama tanto ser minha mãe, tome meu coração em suas mãos e derrame nele amor, graça, a força para triunfar em minhas dores e convertê-las todas em vontade divina. Lição da Rainha Triunfante. Minha filha, coragem, não tenha medo. Sua mamãe é tudo para você e você... E hoje eu estava esperando aqui por você, para que o meu heroísmo e o meu triunfo em sacrifício lhe infunde força e coragem, para que eu possa ver minha filha triunfante em suas dores e com o heroísmo de suportá-las com amor e para realizar a vontade divina. Agora, minha filha, me escute. Eu tinha apenas 3 anos e meus pais me disseram que queriam me consagrar ao Senhor no templo. Meu coração se alegrou em conhecer a casa de Deus, isto é, ter que se consagrar e passar meus anos na casa de Deus. Mas sob minha alegria havia uma dor, por uma privação das pessoas mais queridas que você pode ter na terra, que eram meus queridos pais. Eu era pequena, precisava de seu cuidado paternal, me privavam da presença de 2 grandes santos. E então vi que ao chegar o dia da privação deles, pois fiz suas vidas plena de alegrias e felicidade. Eles sentiram tamanha amargura, sentindo-se como morrendo. Mas enquanto eles estavam sofrendo, eles estavam dispostos a fazer o ato heróico de me levar ao Senhor. Meus pais me amaram para Deus e me obrigaram como um grande presente. E me abrigaram, me deram como um grande presente dado a eles pelo Senhor. Portanto, minha filha, se você quiser ter uma força invencível para sofrer as dores mais difíceis, que todas as suas coisas sejam para Deus e as mantenham como presentes preciosos dados pelo Senhor por você, para você, mesmo que seja por temporário, seja mesmo que seja por um tempo apenas.
Agora, você deve saber que eu, com coragem, me preparei para ir ao templo, porque comigo entreguei minha vontade à entidade divina e o Fiat Supremo tomou posse de todo o meu ser. Adquiri todas as virtudes da natureza. Eu era dominadora de mim mesma. Todas as virtudes estavam em mim, como tantas princesas nobres, e dependendo das circunstâncias da minha vida, prontamente se apresentavam para fazer seu ofício, sem qualquer resistência. Em vão teriam me chamado de rainha, se eu não tivesse a virtude de ser rainha sobre mim mesma. Mantive perfeita caridade no meu domínio, paciência invencível, doçura cativante, profunda humildade e todo o suporte das outras virtudes. A vontade divina fez minha pequena terra da minha humanidade afortunada florescer e sem os espinhos de vícios e apegos. Veja, portanto, querida filha, o que significa viver da vontade divina. Sua luz, sua santidade e poder convertem todas as virtudes em natureza. Nem se rebaixa para reinar em uma alma onde há natureza rebelde. Não, não. É a santidade e quer a natureza ordenada e santa onde deve reinar. Então, com o sacrifício de ir ao templo, eles foram conquistas que eu fiz. E no sacrifício, o triunfo de uma vontade divina foi formada em mim. E esses triunfos trouxeram-me novos mares de graça, de santidade e de luz, até que me senti feliz em minhas dores, para poder conquistar novos triunfos. Agora, meu filho, minha filha, coloque sua mão em seu coração. Diga agora, sua mamãe, você sente que sua natureza mudou em virtude? Ou você ainda sente os espinhos da impaciência, as ervas daninhas da agitação, o mau humor das afeições não santas? Ouça, deixe sua mãe fazer isso. Me dê sua vontade em minhas mãos, determinado a não querer mais. E eu farei você possuir pela vontade divina, que irá desarranjar-se de você. E o que você não terá feito em tantos anos, você fará em um dia, que será o começo da sua verdadeira vida, felicidade e santidade. E a alma diz a Mãe do Céu no 13º dia. Santa Mamãe, ajude sua filha, ajuda seu filho. Me faça hoje uma visita em minha alma e tudo o que você achar que não é vontade de Deus, com suas mãos maternas arranca de mim. Queime meus espinhos e ervas daninhas e você mesmo chama a vontade divina para reinar na minha alma. Folha diária. Hoje mamãe fala para você. Para me honrar, você virá 3 vezes até sua Mãe Celeste. Então você vai em direção ao seu oratório, vai em direção a uma imagem de Nossa Senhora, né? Vai pegar o seu texto, onde você estiver, ou uma imagem, né, do seu celular, ou você imagina a Nossa Mãe do Céu pertinho de você. E você vai dizer para ela, né, que você vai falar para eu visitar sua alma, falar para ela visitar a sua alma. E tu dará toda a liberdade para a mãe, para ela fazer o que quiser de você. E vai dizer: minha mamãe, visite agora a minha alma e tenha toda a liberdade de fazer o que quiseres comigo. E a jaculatória de hoje, do 13º dia: rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos, transforme tudo na vontade de Deus. Oremos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao 3º dia, subiu aos céus, está assentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir e julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois entre todas as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E vamos rezar, né? Ela, a nossa mãe, é quem nos leva ao reino da divina vontade. Vamos rezar com muita força, com muita fé, o Pai Nosso, pedindo o reino da divina vontade. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Então, vamos glorificar três vezes o nosso Pai, o nosso Filho e o nosso Espírito Santo. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mamãe, visite agora minha alma e tenha toda a liberdade de fazer o que quiseres comigo. Rainha soberana, pegue minha mão em suas mãos. Transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue a minha alma e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue a minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos, transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mamãe, visite agora minha alma e tenha toda a liberdade de fazer o que quiseres comigo. Rainha soberana, pegue minha mão em suas mãos, transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue a minha alma e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue a minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos, transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo,
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mamãe, visite agora minha alma e tenha toda a liberdade de fazer o que quiseres comigo. Rainha soberana, pegue minha mão em suas mãos. Transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue a minha alma e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue a minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos, transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mamãe, visite agora minha alma e tenha toda a liberdade de fazer o que quiseres comigo. Rainha soberana, pegue minha mão em suas mãos, transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue a minha alma e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue a minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos, transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mamãe, visite agora minha alma e tenha toda a liberdade de fazer o que quiseres comigo. Rainha soberana, pegue minha mão em suas mãos, transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue a minha alma e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue a minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos, transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforme tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Rainha soberana, pegue minha alma em suas mãos e transforma tudo na vontade de Deus. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai-nos, Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Estivemos reunidos, continuaremos sempre no amor e na misericórdia de um Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Jesus, eu confio em vós. Fiat, fiat, fiat.